Olá, bom dia. Tudo bem com vocês? Espero que sim. No vídeo aula de hoje eu vou ensinar para vocês a como está fazendo este lindo square em crochê. Se está chegando agora em meu canal, Milha Artesanato e Crochê, seja bem-vindo. Se não é inscrito, inscreva-se no canal, ative o sininho para ver as novidades que eu posto aqui no canal. Não esqueça de estar deixando seu like e seus comentários, que é muito importante para o desenvolvimento do canal. Eu vou iniciar fazendo 8 correntes. Fazer uma corrente, duas, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fiz 8 correntinhas. Venho aqui na primeira correntinha de início, introduzo a agulha, faço um ponto baixo, faço 3 correntes que equivalem a um ponto alto. E vou fazer aqui um ponto alto, 2 pontos altos, 2. 3 pontos altos, 1, 2, 3, e faço 3 correntes de separação. Eu vou ficar com um bloquinho de três pontos altos, 4 bloquinhos de 3 pontos altos separado por 3 correntinhas. 3 pontos altos, 1, 2, 3, mais 3 pontos altos, 1, 2, 3, três correntinhas, 3 pontos altos, 1, 2, 3. Vou contar aqui uma correntinha, duas. Na terceira correntinha, eu vou fazer um ponto baixo. Vou encaminhar com pontos baixos até chegar aqui, essa argolinha. Agora, eu vou cortar meu fio, porque eu vou usar outra cor de linha. Vou tirar aqui o excesso de linha para não atrapalhar a execução da peça. Venho aqui com a linha na cor rosa. Você pode entrar aqui em qualquer argolinha dessa aqui para fazer. Vou dar aqui um nozinho. Vou fazer aqui 3 correntes que equivale a um ponto alto. Um ponto alto, 2 pontos altos, 2, 3 pontos altos, separado por 3 correntes, 1, 2, 3,
Aqui dentro eu vou fazer mais 3 pontos altos. Sem correntinha de espaço, venho aqui na próxima argolinha e faço 3 pontos altos. Um, dois, três. Fazer uma, duas, três. 3 correntinhas de espaço e aqui eu faço mais 3 pontos altos. Dois, três. Aqui eu fazer um ponto alto, 2 pontos altos, 3, 3 correntes e mais 3 pontos altos. Olha como tá ficando aqui nosso coraçãozinho. Vou fazer 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Venho aqui no pé da corrente e faço um ponto baixo. Fiquei aqui com a argolinha de 10 correntinhas. Venho aqui sem correntinha de espaço e vou fazer um ponto leque. Um ponto alto, 2 pontos altos, 3 pontos altos. Faço 3 correntes e dentro do espacinho eu vou fazer mais 3 pontos altos. Vou fazer aqui 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Venho aqui no pé da correntinha e faço um ponto baixo. Aqui eu vou contar uma, duas, três na terceira correntinha e vou fazer um ponto baixo. Aqui eu vou trabalhar mais 2 pontos baixos até chegar aqui nesse espacinho. Vou arrematar, porque eu vou usar a outra cor de linha. Assim, com a linha na cor verde, eu dou um nozinho aqui. Vou fazer aqui 2 correntes, uma, duas, e aqui dentro eu vou fazer um ponto baixo, 2 pontos baixos, e vou aqui encaminhando com pontos baixos. Dentro desse espaço eu vou fazer 2 pontos baixos. Ficando assim.
Aqui eu vou fazer mais dois pontos baixos. Aqui dentro eu vou trabalhar 10 pontos altos. Um ponto alto, dois pontos altos, dois. Ponto alto, dois pontos altos, dois, três, quatro, cinco pontos altos, cinco, seis, sete, oito, nove pontos altos, 10 pontos altos. Fiz aqui meus 10 pontos altos. Venho aqui nesse espacinho aqui dessa argolinha do leque e faço um ponto baixo, ficando assim. Aqui dentro eu vou fazer mais 10 pontos altos. Um ponto alto, dois, três, quatro, cinco pontos altos, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 pontos altos. Venho aqui dentro desse espaço e faço dois pontos baixos. E vou encaminhando aqui com pontos baixos. Olha como tá ficando aqui. Meu coraçãozinho para aplicação. Aqui dentro eu faço dois pontos baixos. Fiz um ponto baixíssimo. Eu só tô ajustando aqui o coraçãozinho. Espero que vocês tenham gostado, né, do vídeo. Se gostou do vídeo, deixe seus comentários aí para mais sugestões. Ficou assim. Cheguei aqui ao final do meu coraçãozinho. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima aula.